O tamanho desse pica-pauzinho ali, ó. Olha só. E ele não cresce mais do que isso. Olha o barulho que ele faz, ó. É coisa divina, viu? Coisa de Deus mesmo. Aqui, ó. Um pé de abacate, ó. Ele é meio... a cor dele é assim, meio amareladinho. Como se fosse cinza. Olha o barulho. Ó, tá comendo alguma coisa, um gás seco. Acho que é cupim, hein? Dá cerca de 2 metros dele aqui, ó. Ele não cresce mais que isso, ó. Tem como você não ser feliz num lugar desse? Ó, ó, ó. Ele fica de cabeça para baixo. Ó. Gente, ele tem uma potência no bico que é impressionante, ó. Acho que ele tá achando cupim ali. Vou encostar mais, que ele tá intestino ali, ó. Tem que encostar lá um pouquinho. É gratificante, hein? Graças a Deus por estar aqui. Ele não cresce mais que isso, ó. Se você conhece essa espécie aí, ó. Se ele tem um nome, eu chamo ele de pica-pau. Miudinho. Ave Maria, bonito demais. Lindo. Ele tá nem aí pra mim, ó. Olha aqui, mas ele tá lá. Passando a comida dele, ó. Eu também não vou prejudicar ele aí. Vou sair daqui quietinho. Lindo, hein?